Olá pessoal, Slack Jeff, seja muito bem-vindo. Bom, um vídeo bem curto hoje, mais um vídeo sobre Firefox. Então, às vezes a gente instala o Firefox ou vem numa distribuição, principalmente essas stables, tá? As distribuições que prezam por estabilidade. E o Firefox não vem, tá? Na versão das mais antigas, eu não sei as mais recentes, mas com a barra aqui de favoritos, né? Que é atalhos rápidos, né? A gente quer entrar no site slackjeff.com.br, clica aqui embaixo, ele vai entrar na página, ou no Duck Duck Go, ou no Google, ou no Translate, enfim, YouTube. A gente vai clicar, ele vai ser mais, né, ele vai ser um atalho rápido, tá? E não vem. Então como que eu faço para adicionar esse cara? Eu vou vir aqui nesse menuzinho hambúrguer, tá? Aqui em cima. Vou clicar aqui em customize, ou customize, tá? Vou clicar aqui. Ele vai abrir uma página que é para mim adicionar, né, o toolbar, tá? Então aqui embaixo tem o toolbars, eu vou clicar aqui. E vou vir aqui ó, em Bookmarks Toolbar, tá? Vou ticar aqui esse cara. Perceba aqui, aqui em cima ele já apareceu, tá? Vou vir aqui. Vou clicar aqui, ó. Já tem adicionado esses atalhos rápidos para entrar no site. Isso aqui eu, no caso, tenho o DuckDuckGo, Webmail e o meu site, tá? Então, por exemplo, vamos supor que eu queira adicionar, sei lá, o YouTube, tá? Vou clicar aqui, vou entrar lá no YouTube, youtube.com. Espera carregar. Ou melhor, no site do Stallman aqui, tá? Stallman.org. Vou clicar nessa estrelinha aqui. Esse link aparece aqui do lado. Ele vai selecionar e vai abrir uma página aqui para dizer o que eu quero fazer, né? Eu posso botar um nome aqui. Vou botar Richard Stallman Personal Page, vou deixar assim mesmo. Posso botar tags aqui, mas eu não vou botar nada. E no folder aqui eu vou clicar, ó, Bookmarks Toolbar, tá? Vou dar um done e ele vai aparecer já aqui, tá? Então fica mais fácil acessar os meus sites mais favoritos, né? Tipo, ah, o FossBits, até o Sempre Update, que eu leio bastante, e por aí vai, ok? Então, basicamente é isso. Espero que você tenha gostado do curso slackjeff.com.br e até o próximo vídeo.